Oi, turminha, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos aprender um pouquinho a respeito do numeral 6, isso mesmo. Alguns já conhecem, outros vão conhecer a partir de hoje. E além de nós conhecer e reconhecer esse número, nós vamos aprender a quantificar ele com alguns elementos. Então, para a aula de hoje, separa aí algumas massinhas, porque você vai precisar. Combinado? Então, corram aí, separa. Ah, vai com cuidado, não vai sair correndo, cair, se machucar. Porque é vocês inteira aqui para aula, tá bom? Então, peguem aí a massinha e a gente se vê já. Tô esperando, hein? Separaram a massinha aí? Então, tá bom. E eu quero começar cantando uma música com vocês. É a música do Patinho. Alguns já conhecem, a gente já cantou aqui na escola, mas pode ser que vocês não se lembrem que a gente não cantava sempre, tá bom? Mas a gente vai cantar hoje. Então vamos lá? Um patinho na beira da lagoa, ele diz: ai, que água boa! Bate as asas, chaque, chaque, chaque. Bate o bico, quaque, quaque, quaque. Dois patinhos na beira da lagoa, eles conversam. Ai, que água boa! Bate as asas, chaque, chaque. Bate o bico, quaque, quaque, quaque. Três patinhos na beira da lagoa, eles pensam. Quatro patinhos na beira da lagoa, eles sussurram. Cinco patinhos na beira da lagoa, eles gritam: ai, que água boa! Bate as asas. Bate o bico. Seis patinhos na beira da. Eles resmungam. Ai, que água boa! E quantos patinhos tem na beira da lagoa? Vamos contar? Um, dois. Três, quatro, cinco, seis. Quantos? Seis. E como que faz o número seis com as nossas? Isso mesmo. Vamos ver? Um, dois, três, quatro, cinco. Esse é o seis? Não, esse é o número 5. E depois do 5 vem qual? O 6. Então, como que faz o número 6 com as mãozinhas? Vamos fazer juntos? Vamos? Então, 1, 2, vocês contam agora, vai. Seis, muito bem. E esses patinhos gostam muito de brincar. E eles gostam muito de conversar. E eles gostam muito de ficar lá, ó, chaque, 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 conversando, quaque, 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 batendo as suas asas. E eles são bem bonitinhos, não são mesmo? E eu tive uma ideia aqui. Que tal a gente fazer uma comidinha para esses patinhos? Quantas comidinhas nós vamos precisar para alimentar os patinhos? Duas. Duas só alimenta um, dois. E nós temos quantos patinhos? Seis. E a nossa massinha? Eu pensei aqui, ó, da nossa massinha ser a comidinha para os patinhos. Assim, nós vamos poder quantificar o número
Seis. Então, vocês já separaram a massinha, né? No início da aula que eu pedi. Então, peguem aí a massinha de vocês. Eu tô com quantas nas minhas mãos? Duas! Não, tô segurando uma massinha. Então, eu vou colocar aqui. Vamos imaginar que daqui a pouquinho eles vêm comer, tá bom? Então, façam aí uma comidinha para um patinho. Eu já fiz aqui. E vou colocar aqui. Vamos esperar que só depois eles vão vir papar. E quantas comidas nós fizemos? Uma. Mostra o número um aí para eu ver. Muito bem. Depois eu quero ver uma foto das comidinhas de vocês, como que ficaram, tá bom? A minha ficou assim. E eu vou fazer aqui mais uma com a massinha. E aí, quantas massinhas eu tenho na minha mão? Uma. E se eu colocar aqui, quantas comidinhas eu vou ter aqui para os patinhos? Eu vou ter só uma? Não, agora eu vou ter um, dois. Como faz o dois com a mãozinha? Assim. Oba! Já temos duas comidinhas para dois patinhos. Uhul! Vamos fazer mais um? Porque nós precisamos de quantas comidas? Seis. E nós já temos duas. E então agora faltam quatro. Vamos fazer? Então separa aí mais um pedacinho da sua massinha e vamos dar comidinha para esses patinhos, gente. Que eles estão com fome. Quack, quack, quack. Eu acho que faltou eles falar. Eles estão com fome. Quack, quack, quack. E eu tô com mais um aqui, ó. Vamos ver quantas vão ficar agora? Deixa eu colocar aqui. Vamos contar quantas comidinhas nós temos? Um, dois. Então já temos comida para um, dois, três patinhos, isso mesmo. E vocês já têm aí na casa de vocês três comidinhas para os patinhos também? Sim? Opa, esses patinhos vão, ó, ser bem alimentados hoje. E eu estou com mais uma massinha aqui, que não é massinha, né, pro? É o quê? Comida para os patinhos. Então, quantas comidinhas nós já temos? Vamos contar. Um, dois, três, quatro. Como faz o número 4 com as mãos? Assim. Faltam quantas? Um, dois. Então, vamos preparar aí essas comidinhas. Aqui mais uma. Para mais um patinho. E quantos tem? Um, dois. Cinco! Ê! E vamos fazer mais um. Mais uma massinha, que é uma comidinha para mais um patinho. Agora vamos contar quantas comidas nós temos? Vamos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora contem aí na casa de vocês quantas comidinhas vocês fizeram pro patinho. Seis! Muito bem, crianças! Parabéns! Esses patinhos vão ficar muito felizes porque eles vão comer bastante e tem comida para todos eles. Então, ó, obrigada, Jardim 1. Por me ajudar a alimentar esses nossos amigos. E tem algo que na nossa apostila, na página 98, pede para a gente fazer e é uma brincadeira. Vocês querem saber o que é? Então, peguem a apostila, peçam ajudinha para mamãe, para papai, para irmãozinho, para os familiares de vocês para abrir na página 98.
E aqui está pedindo para a gente confeccionar um avião de papel. Eu já tenho o meu aqui, ó. Lembra dele na aula passada? Eu usei ele, que a gente até ouviu um poema. Então, eu estou com ele aqui já pronto, mas vocês irão confeccionar aí com a família de vocês. Então, tem as instruções, tá bom? De cada passo que deve ser feito. E depois, vocês irão brincar com a família de vocês de uma competição de avião. Como vai ser? Vocês ou vão utilizar ou uma linha, ou um barbante, ou um tecido para colocar para ser a largada ali, né? Vai ser onde vocês irão arremessar o avião. E depois, em uma folha de sulfite ou usando uma bolinha de papel, vocês irão colocar o número 1, número 2, número 3, número 4, número 5 e número 6. E vocês irão precisar jogar o avião. Então, tô aqui com o meu avião lá na largada, né? Vocês irão jogar. E quem que vai ganhar? Quem fizer a maior pontuação. Combinado? Brinquem bastante. Eu quero saber o resultado dessa competição, hein? Se foram vocês, crianças, que ganharam, ou foi o irmãozinho, a mamãe, o papai. Estou bem curiosa para saber o resultado. Então, não se esqueçam de tirar uma foto e me contar, beleza? E depois que vocês brincarem, vocês irão responder aqui a página 99 da nossa apostila, e que vai pedir para anotar nesse espaço aqui a quantidade que representa o maior número que nós temos aqui. Então, nós temos o número 1, número 2, número 3, número 4, número 5 e número 6. O número 6 é depois do número 5, então ele é o maior número. Então, nós já quantificamos aqui quantos elementos precisam para compor o número 6. Então, vocês vão fazer nessa parte aqui, ou palitinhos ou bolinhas que representam o número 6. Combinado? E por fim, nós iremos virar a página da nossa apostila lá na página 100. E nós vamos encontrar aqui o número 6 e tem os pontilhados do número 6. E vocês vão precisar de lápis para cobrir os pontilhados, tá bom? E aqui vocês podem ou colar alguns papéis, seis papéis, né? Representando a quantidade aprendida na aula de hoje. E depois tentar fazer sozinhos, tá? Vejam como faz o número 6. Observe qual que é o movimento. É de cima e vai descendo e faz uma bolinha e fecha. Observem quando vocês estiverem cobrindo os pontilhados para depois tentar fazer sozinhos, tá bom? Me mandem também a foto dessa página da apostila que eu quero saber o resultado. Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Eu gostei bastante. Eu tenho certeza que os nossos seis amigos aqui, patinhos, também gostaram, porque eles ainda vão sair com a barriga cheia. E foi bem legal. E nos vemos amanhã, crianças. Beijão, tchau!